Jackson, ¿sabés que dudó para meterle tres dedos a Yanicao? Jackson, acá retrasado, al arco le da. ¡Ah! Tremendo. Canesín. ¡Golazo de Atlético Paranaense! La colgó Durán. Meteu na frente, lançamento feito, Abner desviou, Vitinho domina, vem Atlético, cruzamento feito por baixo, desvio pro gol! Canesinha empata o jogo na Vila Belmiro, uma jogada aqui pela ponta esquerda.